leite condensado. Ele comprou 14 milhões de lata de leite condensado. Eu estou sabendo com as compras de ministério, pô. E dá. Você pegar o público, Forças Armadas, universidades, presídio, dá menos de uma lata por cabeça por ano. Acho que estavam pensando que o senhor queria virar brigadeiro. Estão vendo. Cala sua boca, Marcelo. Coringa. Você quer dizer que com isso... Boca, o negócio já é sério. Eu prometi ser sério, viu, presidente? Tinha ensaiado. Ele tá, esse menino, eu não vou respondê-lo. Ele não responde. Quer que eu responda? Ele é doente. Ele é doentinho. Ele é doentinho. Doentinho? Doentinho. O nome dessa doença dele é. Epilepsia gelástica. Mano? Epilepsia gelástica. Epilepsia gelástica. O nome dele é Coringa. Presidente. Ele joga em qualquer time, então. Joga! Ei! É do Totó Milhar, aquele mesmo. Meu olhar clínico aqui. O senhor chegou. Dá uma passadinha aqui, rebolando. Tá bom. Vamos lá. Tá sério. Gente. Eu vou dançar 6 meses. Pra... Eu imagino que eu vou dançar com fome. Não me diga mesmo. Só derrame. Não, aí já é derrame, né? É. Mas me diga mesmo. Presidente, toma um golinho d'água, o senhor está... Ele está... Posso fazer uma pergunta para o presidente? Microfone amarelo, por favor. Posso fazer uma pergunta para o senhor presidente? Vá, Coringa. Presidente, só licença. É o Coringa? É o Coringa. É do Batman? Não, é, é, isso. É do Batman. Presidente, não é segredo para ninguém, o senhor capitão reformado do Exército, não, formado na Academia Militar das Agulhas Negras. Sim. Faço uma pergunta para o senhor. Você cuidado com o que vai dizer, viu? Eu dou no murro aqui. Olha aí, pô. Olha aí. Deu uma aguinha. O senhor sabe por que, que no Exército nunca falta energia? Porque tem cabo. Quem tem? O cabo tá em dia? Quem é? É porque todos os cabos lá já foram soldados. Ô, presidente, deu um murro. Você entendeu? Energia, senhor. Você entendeu? Você pode repetir, porque... No Exército, por que nunca falta energia no Exército? Ah. Porque lá todos os cabos já foram soldados. Me diga mesmo, olha. Me diga mesmo. É pra dar risada esse cara? É ele. Ele ri da piada dele. Olha, a piada dele é tão ruim que ele mesmo ri. E ele vai engasgar, olha. E ele tá com... Acho que ele teve algum trauma com o cabo, sabia? Boa. O senhor quer ver mais uma? Conta uma piada pro presidente, vá. Vá. Vem aqui do lado dele. Vem aqui. Vem cá. Bora, meu filho, o presidente tem tempo aí. Agenda. Vem aqui, conta aqui. Presidente, o que a versão pró-Bolsonaro da dona Florinda... Falou para o Kiko. Repito. O que a versão pró-Bolsonaro da dona Florinda falou para o Kiko? O que foi que ela falou? Pô, cara, você vai me pegar. Ouça, eu sou apaixonado pelo Chaves. Não se misture com essa petralha! Mas era o Kiko que falava isso, não é, dona Florinda? A dona Florinda falou para o Kiko. Ah. Não se misture com essa petralha. Toma esse microfone dele aí. Pode tomar. Toma aí. Toma aí, por favor. Eu acho que... O senhor viu, né? Acho que ele nunca assistiu o Chaves. Ele é doentinho. Não ligue nada.